Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Silvana Rigueira, proprietária da loja Festare Pegmonte e Decoração aqui da cidade de Tupi Paulista. E hoje eu vou dar uma dica super legal para vocês. Eu vou ensinar vocês a fazer um milho de balão, isso mesmo, as cores e as polegadas que vocês vão precisar para estar fazendo esse milho de balão que fica muito bonito nas decorações das festas juninas. Então, vem comigo! Então, para montar a fogueira de balão, eu vou utilizar o balão 5 amarelo, o 9 amarelo e para a base o verde limão 9, tá? Aí eu vou inflar nas polegadas, da base, inflar nas polegadas 8, depois, já começando a base do milho, 6, 7, 8, 9. Aí depois eu começo novamente, depois da polegada 9, eu volto pra polegada 8, vou diminuindo. 7, finalizo com a 6, a 5 e a 4. E para fazer essa base de milho, esse arranjo de milho, né? Vamos começar aí com a base. Eu inflei aí o verde limão na polegada 9 com um pezinho de água. E aí eu amarrei o fio de nylon 0,80, que eu gosto de trabalhar com o nylon 0,80 para dar sustentação nas guirlandas e tudo. Então, vamos começar aí com a base do milho, é o amarelo. E aí eu inflei a 6 polegadas, aí fiz o clusterzinho, puxei o fio de nylon, aí eu dei uma desacelerada no vídeo para vocês entenderem como que eu prendo, tá? Então, eu puxei o fio de nylon, já amarrado lá no meu balão, aí eu encaixo entre os balões, e aí eu dou uma volta com o fio de nylon entre os balões, ó, deu uma volta por baixo, vai lá no outro e volta. E aí eu passo entre esses dois aí, tá? Pra ficar bem firme. Eu utilizei uma caixa que a gente compra os balões da Pique-Pique, que já vem com os medidores, aí você só recortar aí e utilizar os medidor, tá? Como eu disse pra vocês, eu usei na base o 9, depois eu vim inflando a estrutura do milho. A gente começa com o 6 polegadas, depois 7, 8 e 9. Quando chegar na 9, a gente vai diminuindo para o 8, 7, 6 e 5 para finalizar. Então, aí eu já tinha aprendido o 8, agora a gente vai pro 9. E aí, mede certinho para ficar bem redondinho. E aí, vocês dão a volta no balão e prende ele. Amarrado bem firme e bem estruturado. Aí, encaixa aí os balões entre um e o outro, ó, para não ficar espaço vago. Aí, passo o fio de nylon entre os balões para ficar super firme. Então, aí chegou o cliente, eu tive que dar uma paradinha no vídeo. E aí, eu começo a inflar novamente, ó, mede tudo certinho. Aí, eu já tô na polegada 6. Como eu disse pra vocês, vocês vão inflando, né? Começa com a base 9, verde. Aí, depois a gente vem com as polegadas no amarelo. 6 polegadas a base, depois o 7 polegadas, o 8 e o 9. Aí, quando fizer o 9, aí você começa a diminuir novamente. Começa a diminuir o 8, o 7, o 6 e finaliza com o 5.
E aí eu prendi aí o 260, o biquinho do 260 verde na base do meu milho aí, tá? E aí eu prendi o 260 no milho com o durex. Aí eu comecei também a fazer uma fogueira, aí eu usei os 260 para fazer nas cores amarelo, laranja e vermelho. A base eu fiz marrom, tá, gente? Eu já mostro pra vocês. É que eu tive que dar uma acelerada no vídeo por conta que toda hora entrava cliente na loja e eu tive que ir pausando os vídeos, tá? Então, fiz aí, inflei o 260. Com a bombinha manual mesmo, porque a gente infla os 260. Aí, infla bem eles. Aí, pega biquinho com biquinho e amarra um ao outro. É muito prático, muito simples. A gente tinha 2 encomendas de 2 fogueiras e de 2 milhos. Então, eu fiz a base aí, gente, olha, no marrom, inflado a polegada 8. Aí, eu tava sozinha na loja, aí tive que ajustar o celular aí pra vocês verem certinho como que eu fiz. Aí, eu passei o 260 por baixo do balão inflado a 8 polegadas. Aí, puxa e dá uma voltinha entre eles. E assim fiz com o amarelo, com o vermelho e com o laranja. Aí ficou desse jeito. Aí a gente depois prende um ao outro com os durex ou fitinha, tá? Aí eu fiz mais uma pra vocês verem. Amarrou, passa entre o balão e dá uma voltinha. Meu marido já tinha chegado e aí ele começou a prender pra mim lá com as fitinhas. Você pode ver que aí na hora que vocês vão já passando o 260, vocês já vão dando forma pra ele, né? Dá uma trançadinha entre eles ali. A gente usou a fitinha, gente, dupla face, tá? Ou pode ser um durex também. E esse ficou o resultado. A gente era uma encomenda para uma conveniência que fez uma festa junina no bairro. E aí tá o nosso milho, a decoraçãozinha aí, a nossa fogueira de balões, que ficou linda. Olha o milho aí, que lindo, gente. E a gente também fez um arco de porta, olha só que linda essas cores. É a nossa fogueira de balão, que ficou linda e fez maior sucesso. E o milho. Espero que vocês tenham gostado. Deixe um like aí, se inscreva no canal, que a gente sempre vai estar postando coisas legais para vocês aqui no canal, tá joia? Então, esse é o resultado. E façam, que fica muito lindo.